Olá pessoal, muito boa noite a todos. É uma. Tá ali, tá no celular. Só um minutinho aqui, pessoal. Desliga. O celular que tava dando microfonia. É uma alegria ter vocês aqui, pessoal. Mais uma vez, hoje na segunda noite. Só um minuto. O celular que tava. Na segunda noite do nosso mini curso do professor Evandro Júnior, farmacêutico, mini curso de cálculos aplicados à administração de medicamentos. Quero mandar um abraço a todos que já estão conectados com a gente, pessoal da turma 106, 73, 92. Um abraço de todos que fazem a família Sedu. É muito bom estar com vocês. É uma alegria essas noites onde a gente podemos estar aqui interagindo, conversando. Sempre muito bom estar com vocês. Queria, antes de iniciar, mandar um abraço a todos os nossos alunos aqui do Polo de Cacimbinhas, Polo de Dois Riachos, o pessoal de Santana do Ipanema, São José da Tapera, o pessoal de Pão de Açúcar, Água Branca, o pessoal de Ouro Branco, o pessoal de Traipu, o pessoal de Campo Alegre, Boca da Mata, Iapi, Capela, Matriz de Camaragibe e toda a região norte aí, o pessoal de Flecheiras, Estrela de Alagoas, São José da Laje. Aqui em Alagoas também, o pessoal de Pernambuco que estão conosco, o pessoal de Inajá, Ibimirim, o pessoal de Águas Belas, Itaíba, Manari, o pessoal das nossas turmas lá em Iati, Pernambuco, Bom Conselho, Quipapá, São Benedito do Sul, um abraço carinhoso para todos vocês. Antes de iniciarmos, o professor Evandro já está aqui a postos. Hoje eu sei que é uma noite de muitos cálculos, muito. Semana passada foi tanto cálculo que Ave Maria. Valeu, Evandro. Quero mandar um abraço a todos os nossos parceiros também, ao pessoal lá de Matriz de Camaragibe, o grande Elton, Slone, Maria Helena, seu Natécio, forte abraço. Pessoal lá de Campo Alegre, a nossa Carol lá em Campo Alegre, grande Gilda Melo lá em Dois Riachos, pessoal lá de Ouro Branco, nosso querido Ivanildo. Mandar também um abraço ao Everton, à Zilda, lá do Instituto Liberis, em Santana do Ipanema. Queremos mandar um abraço também ao João Antônio Jefferson, lá em Pão de Açúcar. A nossa querida Rosineide Afusa, lá em Água Branca. O pessoal de Boca da Mata, o Sânio, o Hernandes, a Jaide, um forte abraço. Também em Estrela de Alagoas, ali o professor Ticiano, nosso coordenador do curso técnico em enfermagem, o professor Dr. Sortes Erickson. Pessoal de Itaíba, de Pernambuco, aí o nosso querido Gilmar Alves também. Um abraço a Niedja, lá em Quipapá. Ari Lúcio, um forte abraço lá em São José da Laje. Professora Vanessa Timóteo, lá em Bimirim, Inajá. Um forte abraço, Vanessa. A nossa querida parceira Rosa Trícia, lá do Moura Educacional, em Iapi e Capela. Um grande abraço. Os professores, o professor Wagner, ao qual eu parabenizo a todos os professores Sedu, que estão fazendo um excelente trabalho nessa pandemia. Os professores estão desenvolvendo aulas fantásticas para que os alunos possam estar acompanhando e interagindo cada vez mais. O pessoal lá de Bom Conselho, a Ana Poli, o Mário, um forte abraço, meu irmão, saúde. Em Traipu também nós temos a nossa querida Larissa Palmeira, um forte abraço. O nosso Nilson lá em Igreja Nova, um abraço a todos os parceiros nossos. Antes de iniciar, pessoal, eu quero falar um pouco sobre o INAD, não o INTEC, já está na tela aqui o INTEC. Na próxima terça-feira nós estaremos iniciando o INTEC. Eu já mandei o link para alguns grupos aí das inscrições. Já estamos com mais de 200 inscritos no INTEC. O INTEC vai ser fantástico. Iniciaremos dia 28, ele vai até dia 27 de agosto. Todas as terças e quintas-feiras nós temos um encontro marcado aqui com grandes palestras, entrevistas, depoimentos, debates. O INTEC promete ser um grande evento e a gente conta com a participação mais uma vez de todos vocês. O evento é gratuito, terão certificado de 30 horas após a conclusão do evento e ele vai, como eu disse, vai ser 30 dias, 10 encontros, 10 noites aqui com muita interação. Iniciaremos na terça-feira com o professor nutricionista lá de Matriz de Camaragibe e a professora enfermeira também Yasmin. Vai ser um evento fantástico mesmo. Quem não se inscreveu no INTEC, se inscrevam amanhã, durante o final de semana, que na terça-feira nós estaremos iniciando o segundo INTEC virtual aqui no Sedu, em Cacimbinhas. Antes de iniciarmos, eu queria parabenizar, falar sobre um pouquinho pelo INAD. Nós temos muitos alunos, sempre, sempre a gente está acompanhando aqui, e muitos alunos nossos, alguns se ganharam na
A primeira noite do evento, a gente, como foi falado, sorteamos 10 bolsas gratuitas do IAD e 20 bolsas de 50%. Quero parabenizar os ganhadores e há muitos alunos nossos que sempre nós estamos vendo que eles estão realizando um curso ou outro pelo IAD. É muito bom ver vocês se qualificando para esse novo cenário, né? Esse novo cenário que tanto nos aguarda aí, que a gente estamos aguardando, realmente vai exigir cada vez mais qualificação. Parabéns a todos que estão participando. E antes de iniciar, vou só falar um pouquinho sobre uma live do Sedu. Estão vendo só a imagem da live aí, mas tantas lives. No próximo domingo a gente vai fazer um momento de muita descontração aqui no Sedu. O Júnior Caçulinha, que é um grande parceiro nosso lá de Matriz de Camaragibe, canta muito, todos os ritmos, todas as formaturas nossas lá. É o Júnior Caçulinha que está fazendo aquelas festas com os alunos. E ele disse: eu quero fazer uma live aí no Sedu, em Cacimbinhas. Eu disse: vamos organizar uma data. Tivemos alguns probleminhas de saúde no início do mês, mas dia 26, no domingo, às 15 horas, nós estaremos com uma live aqui, o Arraiá do Seidu, esse Arraiá de julho, né? Queremos contar esse domingo, teremos uma live bem descontraída, onde vocês vão pedir música, vocês vão mandar fotos para a gente estar tá passando na tela, as fotos de quem estiver assistindo, marcando nossas redes sociais lá. Eu espero que seja um momento de muita descontração. Amanhã nós iremos colocar já o link da live no grupo de vocês, para que o pessoal possa chegar lá, já pedir algumas músicas. Nós passarmos para o Júnior Caçulinha e as participações que vamos ter no domingo, para fazer um momento de muita descontração mesmo, brincar, se divertir, que nesse momento de tanta tensão com esse coronavírus, vamos pegar uma tarde bem mais leve aqui para estarmos brincando. Vocês vão fazer a marcação lá em nossas redes sociais, vão mandar as fotos que estão curtindo a live, vão marcar lá nosso Instagram, arroba seduoficial, e nós vamos estar passando as fotos de vocês no momento da apresentação da live. Iniciaremos às 15 horas e não tem hora para acabar, né? Como eu disse ao Caçulinho, hoje vai ser igual a live do Hélio Safadão. Vamos vencer o dia aqui, se Deus quiser, e com a participação de vocês. Então, encontro marcado nosso, num momento bem descontraído, domingo, 15 horas, aqui no mesmo YouTube do Sedu, com a live e o Arraiá do Sedu, que é para todos os alunos nossos. Nós ver a interação, vamos mandar música para os alunos que ficarem pedindo as músicas, mandando as fotos de quem estiver assistindo e nos marcando. Vai ser um momento de muita descontração. Amanhã eu encaminho para vocês e contamos com a participação de vocês. Coloquem na agenda aí, domingo, 15 horas, uma live aqui no Sedu para todos os nossos alunos, parceiros e colaboradores. Mas eu não vou me prolongar muito, porque eu sei que hoje temos muitos cálculos pela frente. O grande Evandro já está aqui, para que vocês possam aproveitar esse mini curso com essa fera aí, o grande Evandro Júnior, farmacêutico. Sem dúvida nenhuma, será uma noite de muito aprendizado mais uma vez. Evandro, aquele abraço, meu irmão. Muito obrigado por tudo, viu? Boa aula aí. Você é fera. Forte abraço, meu irmão. Muito obrigado, um abraço, meu Deus. Boa noite, pessoal. Estava com saudade de vocês. E vamos finalizar o nosso mini curso de cálculos aplicados à administração de medicamento. E de início, eu sempre dou aquele aviso, né? Que não pode faltar caneta, não pode faltar o lápis, nem a borracha. Se possível, caderno, né? Para que você possa anotar os principais tópicos, ok? Então, boa noite para todo mundo. Para mim é um grande prazer estar aqui com vocês, dividindo um pouco do conhecimento, né? Fazendo essa parceria que é muito saudável, muito gostosa e muito aprendizada, ok? Então, vamos lá. Na live passada, a gente falou um pouco sobre porcentagem, falamos um pouco sobre cálculo de volume e falamos um pouco também do cálculo em relação dose e peso. Hoje nós iremos falar sobre cálculo de soluções, que seria o cálculo de gotejamento, né? Mais conhecido como cálculo de gotejamento. Iremos falar também um pouquinho sobre diluição e reconstituição, ok? Então, de início, né, nós vamos começar com diluição e reconstituição. E eu queria aí já falar um pouquinho, no popular, o que é a definição de cada coisa, de cada situação. Vamos lá, muita atenção agora. Diluição. Pessoal, todas as vezes que ouvirem falar sobre diluição de medicamento, nós estamos falando de alterar a concentração inicial, ok? Então, todas as vezes que nós falarmos sobre diluição, nós estamos falando de alteração de concentração. E como se dá isso? É simples. Eu vou pegar um solvente
né? Um solvente pode ser aí uma água para injeção, uma água destilada, né, como é conhecida, pode ser um soro fisiológico, né? Isso aí pode ser o meu solvente. E esse solvente vai ser adicionado a quem? A minha solução, ok? Então, quando eu adiciono esse solvente a esta solução, a minha intenção é alterar quem? A, deixa eu botar ali azul, a concentração, ok? Então, diluir é isso, é adicionar solvente a uma solução com a finalidade de alterar a sua concentração. E aí eu posso dar um exemplo bem básico aqui. Por exemplo, nós temos aqui um antibiótico X, ok? Um antibiótico X. E esse antibiótico, por exemplo, esse é um exemplo, diz que ele é 10 miligramas em 2 ml. Isso é a concentração de determinado antibiótico. E aí, diz que esse antibiótico tem que ser diluído a 10 ml de água destilada, por exemplo. E aí, pessoal, tem que lembrar o seguinte, que quando eu falo de diluição, eu falo o seguinte, eu falo de adicionar solvente a uma solução que já é o quê? Líquida, ok? Vejam que aqui é uma unidade de volume. ML é uma unidade de volume. Se é uma unidade de volume, eu vou adicionar o quê? O meu outro solvente, que também é um volume, a esta concentração. E aí, a concentração inicial, que era de 10 miligramas em 2 ml, passará a ser 12 miligramas, aliás, corrigindo, 10 miligramas em 12 ml. É simples, é só você pegar o solvente e somar junto à unidade de volume, ok? Então, mais uma vez, se eu tenho para diluir, ou seja, para alterar a sua concentração. Nesse caso, a concentração final passa a ser 250 miligramas em 20 ml. Então, a diluição é isso, é adicionar solvente a uma solução com a finalidade de torná-la menos quando eu falo de reconstituição, vamos lá, voltou o sinal aqui para a gente. Quando eu falo de reconstituição, eu estou falando o seguinte: transformar um medicamento, né, uma determinada substância que está na sua forma de pó, ok? Está na sua forma de pó, em uma substância líquida, tá certo? Mas a observação que eu faço é o seguinte. Diferente da diluição que vimos anteriormente, né? Está aqui, diluição, reconstituição. Diluição, eu vou alterar quem? A concentração. Ok? Concentração. Na reconstituição, é o seguinte, eu vou adicionar solvente a um determinado medicamento a fim de torná-lo líquido, porém eu não vou alterar quem? A concentração. Então, não irá alterar quem? A concentração. Ok? Então vamos lá, recapitulando para ficar na cabecinha. Quando eu falar de diluição, eu vou estar falando de adicionar solvente a uma solução com a finalidade de torná-la menos concentrada. Quando eu falo de reconstituição, eu falo de adicionar solvente ao medicamento que está na sua forma em pó, a fim de torná-lo líquido, mas não vai haver a alteração da concentração. Ok? Pegou aí? Então vamos lá. Para a gente iniciar as nossas questões, vamos iniciar de uma forma bem light, ok? Vamos iniciar devagarinho para que todo mundo possa pegar.
Então, ó, vamos lá. Primeira questão aí da nossa lista. Primeira questão da nossa lista. Vamos lá. Diz o seguinte: em quantos mL deve-se diluir 800 miligramas de gentamicina para se obter 250 miligramas em 0,5 mL? Vou repetir, em quantos ml deve-se diluir 800 miligramas de gentamicina para se obter 250 miligramas em 0,5 ml? E aí, ó, volta aqui para mim, né? Gentamicina é um antibiótico, né? Tá, frisar para vocês, é um antibiótico. E aí, ó, esse tipo de questão, nós temos que lembrar primeiro da nossa regrinha de três, né? Três valores, com a finalidade de descobrir um quarto, que vai ser sempre x, que será a nossa incógnita, ok? Então vamos lá, partindo do princípio da regra de três simples. Regra para todo mundo pegar aqui, ó. Linha A e linha B. Quando a questão tiver essa formatação, concentração inicial para se diluir e chegar a uma concentração final, eu vou fazer o seguinte: na linha A, eu coloco quem? A minha concentração final, ok? E na linha B, eu coloco a minha concentração inicial. Vamos lá, coloca na cabecinha. Quando a questão se apresentar nesse formato, uma determinada concentração, nesse caso, 800 miligramas de gentamicina, para se obter algo menos concentrado a um volume, eu tenho que fazer isso aqui, ó. Concentração final na linha A, concentração final inicial na linha B. Essa questão, nós iremos montar a proporção da seguinte forma. Estou aqui olhando para ela. 250 miligramas está para quem? 0,5 ml. Ou seja, é a minha concentração final, é aquilo que eu quero obter no final. E a minha letra B é quem? 800 miligramas para X, ok? E aí, pessoal, eu posso fazer aqui, ó, meio pelos extremos. Eu acompanhei para ver se o pessoal está dizendo que está um pouco rápido. Quem estiver dizendo, tá ok, né? Então vamos lá. Meio pelos extremos. Aí lembra daquela regrinha lá, número 1. Número 2, número 3 e número 4. Número 1 multiplica número 4, número 2 multiplica número 3, ok? Então vamos lá, recapitulando. Quando se tiver uma questão nesse formato de concentração inicial, querendo obter uma concentração final, ou seja, algo menos concentrado, a regra é o seguinte: na linha A, eu coloco a minha concentração final, aquilo que eu quero obter. E na linha B, a concentração inicial. Fazendo aqui essa regra de 3, nós vamos encontrar o seguinte: 250 vezes x é igual a 0,5 vezes 800. 250 vezes x é igual a 250x. 0,5 vezes 800, eu coloquei aqui, é igual a 400, ok? É igual a 400. X é igual. Quem está desse lado multiplicando passa para esse dividindo. 400 sobre 250. Vem aqui. X é igual. Já fiz o cálculo aqui, viu, pessoal? X é igual. Coloca aqui, ó. 400 sobre 250. Corta, corta. X é igual a 1,6 mL. Então, para tornar essa minha gentamicina, que é de 800 miligramas, em uma gentamicina de 250 miligramas a 0,5 ml, eu vou precisar de 1,6 ml, ok? Fechou? Todo mundo pegou direitinho? Tá ok aí para mim? Vamos continuar, certo? Vamos continuar. Então vamos lá. Questão seguinte na tela, para ver se a gente realmente memorizou. Questão seguinte na tela. Diz assim, ó: em quantos mL
de soro fisiológico deve-se diluir 1 grama de Binotal para se obter 150 miligramas em 1 ml. Repetindo, quantos ml de soro fisiológico deve-se diluir 1 grama de Binotal para se obter 150 miligramas em 1 ml? A questão tem a mesma formatação da anterior. Vou apagar aqui, ó. Volta aqui para mim. Vou apagar aqui. Se eu estiver falando rápido, alguém dá um sinal que a gente observa aqui. A questão tem a mesma formatação da anterior. Então, vamos lá comigo. Linha A, linha B. Linha A, concentração final. Linha B, concentração inicial. Então vejam bem, só que especificamente nessa questão, tem uma casquinha de banana, e aí a gente tem que lembrar de quê? Das transformações de quem? De unidades de medidas, ok? Unidade de medidas, alguma coisa que tem aqui. De unidade de. Ah, estou pedindo óculos, calma, daqui a pouco, pessoal, daqui a pouco eu coloco óculos. Então a gente tem que lembrar de quê? Da transformação de unidade de quê? De medidas. E olha a casquinha de banana. Eu tenho uma concentração inicial, né, do meu medicamento, do Binotal, nesse caso, em 1 grama. Só que a minha concentração final tem que ser 150 miligramas a quanto? 1 ml. Ok? E vocês sabem que eu falei isso na live passada. Nas linhas da regra de 3, eu posso utilizar unidades diferentes, porém nas colunas eu não posso. Então tem que estar na coluna tudo alinhadinho. Então vamos lá. Aí é simples. Eu sugiro que todas as vezes que aparecer unidades de medidas como grama, miligramas, microgramas, vocês transformem sempre para miligrama. Nesse caso, transformar 1 grama para miligrama é uma multiplicação por 1.000, ok? Então, quando eu quero transformar um número que está em grama para miligramas, eu faço uma multiplicação por 1.000, ok? Então, essa 1 grama será transformada agora em 1.000 miligramas. A partir daí, eu posso montar quem? A minha regrinha de 3, simples, e será a seguinte: concentração final, aquilo que eu quero obter, 150. Pois multiplica 3. E aí, seguimos. 150 vezes x é igual a 1 vezes 1.000, ok? 150 vezes x, 150x. 1 vezes 1.000, 1.000. Quem está desse lado multiplicando, passa para esse dividindo. X é igual a 1.000 sobre 150. Corta, corta. 100 dividido por 15 é igual a x é igual a 6,66 ou 6,67 ml, ok? Esse é o resultado final. Então, para obter 150 miligramas a 1 ml de Binotal, partindo desta concentração inicial, eu vou ter que diluí-lo em 6,66 ml, ok? Show de bola! Vamos mudar um pouquinho, né? Porque a diluição e a reconstituição, ela pode aparecer de várias formas. Ela pode, por exemplo, aparecer num cálculo de volume. E aí a gente tem que lembrar daquela regrinha, né? Concentração, prescrição. Quando aparecer nessa formatação aqui, é só lembrar, concentração final, concentração
inicial. Coloca aí para a gente a próxima questão na tela, ok? Vamos mudar um pouquinho a formatação das questões. Acompanhem aí. A enfermeira recebe uma prescrição médica onde está solicitado a administração de 150 miligramas de ampicilina, mais uma vez, um antibiótico, né? Que na verdade é o Bimetal. Na unidade tem frasco com 1,0 gramas, ou seja, 1 grama, que deve ser diluído em 10 ml de água destilada. Após a diluição, quanto deve ser aspirado? Vou ler mais uma vez para a gente entender a questão, ok? A enfermeira recebe uma prescrição médica onde está solicitado a administração de 150 miligramas de ampicilina. Ok? Até aí tudo bem. Prescrição. Na unidade, ou seja, disponível, tem frasco com 1,0 grama, 1 grama, que deve ser diluído em 10 ml de água destilada. Após diluição, quanto deve ser aspirado? Volta para mim, vou apagar aqui. Dessa vez, a sentença, né, a questão, aparece em uma formatação diferente, que faz lembrar quem? Cálculo de volume. A priori, o que é que eu tenho que perceber? A casquinha de banana que está introduzida nessa questão. Primeira coisa. A minha prescrição, né? A minha prescrição, ok? Ela é os 150 miligramas, né? Tá aí, 150 miligramas de quê? De ampicilina. Essa é a minha prescrição. Mas disponível, né? A minha disponibilidade é uma ampicilina de 1,0 grama que tem que ser diluído em 10 ml. Mais uma vez, eu tenho que transformar esse 1 grama, 1 grama em miligramas. Então vamos lá, eu tenho aqui, ó, 1,0 grama ou 1 grama e tenho que transformá-lo em quem? Em miligrama. Ok? Por quê? Porque na regra de três simples, as minhas colunas, né? As colunas não aceitam quem? Unidades de medidas diferentes. Nessa situação, se é uma que está em grama e eu tenho que transformá-la em miligramas, eu faço uma multiplicação por 1.000. O número que agora era em grama passa a ser miligrama. Uma grama corresponde a 1.000 miligramas. Mas vejam, agora eu tenho 1.000 miligramas em quê? Em 10 ml. Ok? Então, ó, eu reconstituir, porque provavelmente aqui estava em pó, né? Mas não alterei quem? A concentração. O que houve aqui, pessoal, foi o seguinte: foi uma transformação de unidades medidas. 1 grama para 1.000 miligramas, que é a mesma coisa. Nessa situação, quando a questão aparece nesse formato, aí eu tenho que lembrar do meu cálculo de volume, ok? Cálculo de volume. E aí a gente vem aqui, ó, linha A e linha B, ok? Então vamos lá. Quem é que vai me dar a concentração do medicamento? É quem? A disponibilidade que existe aonde? No meu posto, na minha unidade hospitalar. Que agora passou a ser quem? 100, 100 não, 1.000 miligramas para 10 ml. Lembrem lá, viu? Cálculo de volume, concentração na linha A, prescrição na linha B. Vocês não podem esquecer isso. Isso é a base para montar a nossa regra de três e chegar a um resultado conclusivo correto. Ok? Então vamos lá. Concentração do medicamento, que era 1 grama e agora passou a ser 1.000 miligramas, em 10 ml. E a da linha B eu coloco o quê? A minha prescrição, que é 150 miligramas para X, ok? E aí ficou fácil, né? Aí agora é só fazer meio
pelos estudantes. Tem alguma pergunta aí? Um, dois, três, quatro. Um multiplica 4, que é igual a 2, que multiplica a 3, ok? E aí, substituir os valores da minha fórmula. 1 vezes, 1 não, 1.000 vezes x é igual a 10 vezes 150. 1.000 vezes x, 1.000x. 10 vezes 150, 1.500. 10 vezes x é igual, aliás, 10x é igual a 1.500. X é igual, quem está nesse lado multiplicando passa para esse, dividindo. 1.500 sobre 1.000. Então eu venho aqui, corto um zero, corto um zero, corto um zero, corto um zero. X é igual a 1,5 mL, ok? Então, esse é o valor final e vai ser o valor que vai ser administrado no paciente. Alguém pode me dar um ok aí? Estou pegando direitinho, tá ok? Tá dando para entender? Todo mundo está conseguindo acompanhar? Então, eu desacelero aqui. Todo mundo está conseguindo acompanhar? Tá ok? Alguém pediu para eu usar o óculos, mas meu óculos está aqui, não sai de perto de mim. Isso aqui é a minha marca registrada, pessoal. O pessoal me chama de professor conjuntivite, professor ciclope, por aí vai, né? Então tá aqui meus óculos, viu? Aí, o pessoal acha que é caro, meu Deus, esse aqui foi R$ 25, viu? Baratinho, igual bolo. Vou tirar aqui, senão eu não enxergo, pessoal. No final a gente usa o óculos, ok? Vamos lá, próxima questão. Na tela, vamos lá, vamos saturar cálculo, diluição e reconstituição. Vamos lá, próxima questão. Para administrar 375 mg de Keflin, para quem não sabe, Keflin é cefalotina, ok? Esse é o nome de referência, mas a droga, né, o princípio ativo é a cefalotina, que é uma cefalosporina, usando-se 7 ml de diluente, tem disponível Keflin 1 grama. 1 grama. Serão aspirados 3,2 ml. Fiz uma pergunta aí, eu vou ler um pouco mais para tentar entender essa questão. Para administrar 375 mg de Keflin, que é a cefalosporina, se não me engano, de primeira geração, usando-se 7 ml de diluente, tem disponível, ou seja, disponível na unidade de saúde, que enfim é 1 grama. A, serão aspirados 3,2 ml, ok. Olha, vejam só, voltou para aquela conformação, né? Aquele formato inicial, ok? Voltou para o formato inicial. Vamos lá. Vamos tentar ver isso aqui direitinho, né? Então, primeiro, deixa eu ver se tem alguma pegadinha aqui. Tem sim, hein? Tem sim, ó. Vou apagar aqui, porque eu já vi ali o número que está em grama. E tem que ser transformado em quê? Em miligrama. Então, como diz o Matuto, vamos começar do começo, né? Então, eu tenho a minha disponibilidade, que é Keflin, né? A quanto? A 1 grama. Opa, lembra da caixinha de banana. Mas a administração, ou seja, a prescrição, tem que ser o seguinte: 375 usando 7 ml, né? 375, 7 ml. Então, vamos lá, vamos transformar aqui, ó. Vamos transformar aqui, ó. Não, vou apagar aqui para não confundir vocês. Primeiro, vamos transformar aqui 1 grama para miligramas, ok? Vou partir aqui para não confundir. 1 grama é uma multiplicação por 1.000, e agora eu vou meter o mesmo valor aqui, só que em miligramas. 1.000 miligramas, ok? Beleza. Essa agora, né, é o que tem disponível, isso aqui é o que tem disponível na minha unidade de saúde. E é isso aqui que tem que ser dividido em quê? Em 7 ml, que é o meu diluente, para administrar 375 mg de Keflin, usando-se 7 ml de diluente, tem disponível 1 grama.
serão aspirados 3,2 ml. Isso mesmo. Eu tenho agora 1.000 gramas, que vai ser diluído a 7 ml. Então, isso aqui, pessoal, é a minha linha A, ok? Eu tenho agora uma concentração, porque existe uma prescrição que é 375, mas disponível para mim tem o quê? 1 grama, que eu transformei em 1.000 gramas, porém tem que ser transformado, aliás, diluído em 7 ml. Então, a concentração agora deste medicamento, né? E aí, por ser um antibiótico, a cefalotina, provavelmente é pó, né? Então, agora eu tenho o seguinte: 1.000 miligramas para 7 ml. Isso aqui é quem? A concentração. Isso aqui lembra o quê? O cálculo de volume. Se a concentração está na linha A, a prescrição, óbvio, tem que estar onde? Na linha B. Quem é a prescrição? A administração de quanto? 335 miligramas, que está para X. Meio pelos extremos. 1, 2, 3, 4. 1 vezes 4 é igual a 2 vezes 3. Ok? E aí vamos substituir os valores. Eu tenho agora 1.000 vezes X, que é igual a 7 vezes 375. 1.000 vezes X, 1.000X. 7 vezes 375. Deixa eu pegar minha colinha aqui para não me confundir. Dá 2.625, ok? 2.625. Então, x é igual, quem está desse lado multiplicando, passa para esse dividindo. 2.625 sobre 1.000. X é igual a 2.625 ml. Ou a gente pode fazer o seguinte: nós podemos arredondar para 2,62 ou 2,6 ml, ok? Então, esse é o resultado final. Porém, a pergunta é a seguinte: serão aspirados 3,2 ml? Não, será aspirado 3,2 ml, serão aspirados 2,6 ml, ok? Confere aí, tudo certinho. Vamos lá passar para mais uma questão. Então, questão na tela para a gente prosseguir. Estou suando, imagino que vocês também em casa estão suando. Calcular queima os neurônios, né? Então, vamos lá. Segue o fluxo. Juliana, questão seguinte. Juliana tem 6 anos e necessitará de tratamento com azitromicina. Eita, professor, para gostar de antibiótico. Frasco contendo 200 miligramas, 5 ml e de 15 ml após a reconstituição. Por 5 dias foi prescrito uma dose única ao dia de 230 miligramas a ser realizada após o almoço. O técnico de enfermagem deverá fornecer linha de azitromicina para todo o tratamento e orientar a mãe para administrar mais um traço, né, tal valor, ao dia, conforme a prescrição médica. Complete as lacunas a seguir, assinalando a alternativa correta. Letra A, 3 frascos, 6,25 ml. Letra B, 1 frasco, 3 ml. Letra C, 2 frascos, 5,75 ml. Letra D, 4 frascos, 7 ml. Vejam bem, volta aqui para mim para vocês entenderem uma coisa. Eu vou apagar aqui, ó, né? Vou apagar aqui, né? Isso é uma questão que eu retirei de um concurso. Isso aqui tem uma pegadinha muito interessante. É por isso que a gente tem que saber distinguir o que é uma diluição e o que é uma reconstituição, ok? Mais uma vez eu vou repetir.
Diluir é adicionar solvente a uma solução já líquida, a fim de torná-la menos concentrada, né? Diminuir a sua concentração. Já a reconstituição é diferente. Eu adiciono solvente a um determinado medicamento, mas eu não vou alterar a sua concentração. E esse é um exemplo clássico de casca de banana, ok? Vejam bem, como é que a gente pode resolver isso? Cálculo de volume, pessoal, era uma reconstituição, mas eu tenho que lembrar de quem? Do meu cálculo de volume. Então, se é cálculo de volume, linha A, concentração. Concentração. Ai, tá feio, hein? Concentração. E a linha B é a minha prescrição. Então, vamos lá, para entender. Professor, por que você falou isso? É porque provavelmente muita gente, ao se deparar com essa questão, poderia pegar os 15 ml, que é o diluente, ok? E somar a unidade de volume da concentração inicial. Então vamos lá, deixa eu apagar isso aqui, ó. Essa azitromicina é concentrada a 200 mg em 5 ml. Mas deixa eu pegar aqui, ele diz o seguinte, que 15 ml após a reconstituição, pessoal, não é soma, ok? A gente não está falando de diluição, a gente está falando de quê? De uma reconstituição. O frasco vai ter 15 ml, ok? O frasco irá ter quem? 15 ml, beleza. Porém, por se tratar de uma reconstituição, a concentração é a mesma, lembra lá, vou colocar o óculos de novo para vocês gravarem, tirar aquele print, marcar lá o professor Evandro, arroba Evandro LCJ, arroba Polo Sedu, não, Sedu, Polo Sedu Matriz de Camaragibe, ok? E marca também o Sedu oficial. Foque em mim, aqui, ó. Aqui olhando para mim, nos meus olhos, não, meus olhos, né? Meus óculos. Diluição, adicionar solvente a fim de tornar uma concentração inicial, uma concentração final menos concentrada, ok? Diluir é adicionar solvente e tornar uma concentração menos concentrada, ok? Já reconstituição não, eu adiciono solvente, mas eu não vou alterar a minha concentração. Feito isso, aí eu posso agora organizar a minha regra de três simples. Qual é a concentração? 200 mg para 5 ml. Quem é a prescrição? 230 mg para X. Agora ficou fácil, né? Meio pelos extremos. 1, 2, 3, 4. 1 multiplica 4, que é igual a 2 multiplica 3. Então, eu vou continuar aqui, ó. 200X ou 200 vezes x é igual a 5 vezes 230. 200 vezes x é igual a 200x. 5 vezes 230, deixa eu pegar minha cola aqui, é igual a 1.150. X é igual, quem está desse lado multiplicando, passa para esse dividindo. 1.150 sobre 200. Corta, corta. Vem aqui, ó. X é igual, deixa eu ver o meu valor final. 5,75 ml. Ah, por essa, por esse resultado final, eu já vejo que será letra C. Mas vamos lá, vamos fazer o seguinte. Vamos descobrir quantos frascos serão necessários para o tratamento. E aí é muito simples, né? Lembra lá, posologia. Quantos dias de tratamento? 5 dias. Então eu vou multiplicar a minha dose por quanto? Vezes 5, que vai ser igual a 28,75. Se o frasco tem 15 ml, quantos frascos serão necessários para completar esse tratamento? 2 frascos. Ok? Então, respondendo, volta lá para a questão, por favor.
Volta lá, questão na tela para a gente responder as linhas certinho. Vamos lá. Juliana tem 6 anos e necessitará de tratamento com azitromicina, frasco contendo 200 mg, 5 ml e de 15 ml após a reconstituição por 5 dias. Foi prescrito uma dose única ao dia 230 mg a ser realizada após o almoço. O técnico de enfermagem deverá fornecer 2 frascos de azitromicina para todo o tratamento e orientar a mãe para administrar 5,75 ml ao dia, conforme prescrição médica. Fechou a questão, ok? Volta para mim. Estão conseguindo raciocinar em cima de diluição e reconstituição? Dá um ok aí, tô acompanhando aqui do ladinho. Dá um ok. Tá legal? Tá dando para pegar? Esses esquemas aqui para facilitar os cálculos, tá ok? Vamos lá, vamos interagir aí um pouquinho. Quem puder, legal, show de bola, ok. E aí, vamos lá para a última questão sobre diluição e reconstituição. Uma questão top de verdade. Vou até apagar aqui, ó, antes de pedir essa questão, ok? Uma questão muito, muito legal. Então, questão na tela, por favor. Vamos lá, todo mundo agora concentrado nessa questão, ok? Um frasco, ampola contendo 1 grama de lisinato de cefalexina liofilizada, mais uma vez um antibiótico, foi diluído com 5 ml de solvente. Um frasco ampola contendo 1 grama de cefalexina foi diluído com 5 ml de solvente. Retiram-se 2 ml da solução, a qual foi acrescentada água destilada até completar 20 ml. Tendo-se administrado no paciente 6 ml dessa solução, a quantidade do antibiótico em miligrama utilizada foi, eu vou repetir, todo mundo ligadinho nessa questão, um frasco ampola contendo 1 grama de cefalexina foi diluído com 5 ml de solvente, beleza? Retiram-se 2 ml da solução, a qual foi acrescentada água destilada até completar 20 ml, tendo-se administrado no paciente 6 ml dessa solução. A quantidade de antibióticos, ó, em miligramas utilizada foi letra A, 120, letra B, 140, letra C, 160, letra D, 180, letra E, 200. Volta aqui para mim. Essa questão eu discuti com uma colega minha que é enfermeira, foi muito legal, né? Fez aquele bate-bola legal, mas vamos lá. Como é que resolve a danada dessa questão? Vamos lá. Eu tenho. Vou colocar aqui nesse lado que eu faço o cálculo aqui. Eu tenho uma ampola de cefalexina. Eu tenho uma ampola de cefalexina que a priori está concentrada a 1 grama. Ok? Estou olhando para baixo aqui porque eu estou lendo a questão, viu, pessoal? Para não perder o raciocínio. Uma ampola de cefalexina a 1 grama. E ele disse o seguinte: que ela foi diluída em 5 ml. Para que a gente não caia nessa casquinha de banana, eu já digo o seguinte, que eu tenho que transformar essa unidade de medidas em quê? Em miligramas, ok? Então, ó, eu tenho 1 grama e preciso transformar em miligramas. Eu faço o quê, pessoal? Eu faço uma
Multiplicação por 1.000. E aí eu obtenho agora o quê? 1.000 miligramas, ok? Que foi diluída em quê? Em 5 ml. Professor, o que foi que aconteceu aí? Nada. Eu só peguei essa 1 grama, transformei em miligramas e fiz a diluição em 5 ml. Ou seja, isso aqui é igual a isso aqui, ok? Só muda quem? As unidades de massa, de dose, ok? E aí eu posso dizer o seguinte: olha, é reconstituição e é também diluição. E nesse caso, isso aqui é um cálculo de volume. Então, se é cálculo de volume, vai ser concentração versus quem? Prescrição. Mas vamos tentar explicar de uma forma que fique fácil o entendimento. Então, vamos lá. Então, a concentração, já que eu estou falando de um cálculo de volume, né? Linha A, linha B. Concentração do medicamento. Prescrição, mas vejam bem, olha a casca de banana. Eu tenho a minha concentração, que agora é quem? 1.000 miligramas para 5 ml, ok? Eu tenho essa concentração. Agora, foi retirado, opa, foi retirado 2 ml. De onde? Dessa concentração, pessoal. Ok? Foi retirado 2 ml de um medicamento que estava a 1.000 miligramas em 5 ml. Aí eu vou fazer o seguinte: eu vou dividir isso aqui, ó. Eu vou dividir isso aqui. Raciocina comigo. Eu quero descobrir quantas miligramas foram utilizados nessa prescrição. Raciocina comigo. Não tem nada diferente aqui, ó. 1.000 miligramas está para 5 ml. Assim como eu posso dizer que 5 ml está para 1.000 miligramas. Eu não mudei nada, eu só inverti, ok? Como eu estou trabalhando com miligramas, a minha incógnita, que é x, vai descobrir quem? A minha unidade de massa. Mas lembra lá, foi retirado 2 ml, que está para x. Beleza, eu tenho lá uma cefalexina a 1.000 miligramas em 5 ml, peguei minha seringa e aspirei 2 ml. Opa, 2 ml eu consigo visualizar na minha seringa, mas quantas miligramas eu tenho dentro desses 2 ml? É isso que eu quero saber. E aí, pessoal, meio pelos extremos, ok? Vamos lá, 1, 2, 3, 4. 1 multiplica 4, assim como 2 vai multiplicar 3. E aí eu vou substituir os valores. 5 vezes x é igual a 1.000 vezes 2, ok? 5 vezes x, 5x. 1.000 vezes 2, 2.000. X é igual, quem está desse lado multiplicando, passa para esse, dividindo 2.000 sobre 5. X é igual a 400 miligramas. Show de bola, top! Eu vou até, ó, passar aqui uma lista. Ok, então vamos lá. Raciocina agora. Eu tinha uma cefalexina concentrada em miligramas em 5 ml. E aí foi retirado 2 ml, e agora eu sei que dentro desses 2 ml eu tenho 400 miligramas. É a mesma coisa que dizer, a cada 2 ml de cefalexina, eu tenho 400 miligramas, ok? Beleza. O professor chegou no final? Não. A questão complica mais ainda. Ela diz o seguinte: a qual foi acrescentada água destilada até completar 20 ml. Professor, não estou conseguindo entender. Calma, paciência. Ou seja, olha, agora eu tenho o seguinte, pessoal. Eu encontrei que em 2 ml eu tenho 450 miligramas de cefalexina. Mas nesses 400, ó,
nesses 400 miligramas a 2 ml, coloca aqui, ó. Nesses 400 miligramas a 2 ml foram acrescentados solventes, ó, raciocina comigo, até completar 20 ml. Se você pega essa questão e soma 2 mais 20 ml, você erra. Interpretação de texto. Não é só saber raciocinar. Interpretação de texto. Raciocina comigo. Retiram-se 2 ml da solução, a qual foi acrescentada água destilada até completar 20 ml. Ô, pessoal, se eu tenho 2 ml, foram acrescentados quantos para completar 20? 18 ml. E agora a minha concentração passa a ser 400 miligramas em 20 ml. Agora vamos lá, vamos matar a questão. É a mesma coisa. É um cálculo de volume invertendo quem? As unidades. Eu posso dizer o seguinte, que 20 ml está para 400 miligramas. Vejam bem, 20 ml está para 400 miligramas. Aí eu disse o seguinte, tendo-se administrado, pessoal, administrar prescrição. Opa, se na minha linha A tem a concentração dessa cefalexina, na linha B vai ser quem? A prescrição foi o que foi administrado. Quanto foi? 6 ml. E vai estar relacionado quem? A minha incógnita, que vai ser sempre X, ou qualquer letra que você quiser colocar. E aí agora eu faço o meio pelos extremos. 1 multiplica 4, que é igual a 2 que multiplica 3. Vou colocar aqui 1, 2, 3, 4. 20 vezes x é igual a 400 vezes 6. 20 vezes x, 20x. 6 vezes 400, 2.400. X é igual, quem está desse lado multiplicando, passa para esse, dividindo 2.400 sobre 20, corta um zero, corta um zero. 240 dividido por 2 é igual a 120 miligramas. Letra A. Ok? Todo mundo entendeu? Agora eu suei de verdade. Agora eu suei. Ok? Então vejam bem. Às vezes parece muito simples, né? Mas é uma questão que você olha para ela. E você tem que, além de interpretá-la muito bem, você tem que ter um raciocínio lógico muito amplo, ok? Mas eu espero que, de alguma forma, diluição e reconstituição tenha ficado gravado na memória de vocês. Agora, vira aí a página para que a gente possa continuar com o cálculo, mas dessa vez o cálculo de gotejamento. Só uma pausazinha, que eu vou beber uma água que eu já estou movendo. Respira um pouco, baixa a bola aí, a poeira um pouquinho, para que a gente possa continuar. Pessoal, olha aqui para mim. Quando a gente fala de cálculo de gotejamento, né, a gente está falando propriamente de quem? De soro. Okay? E aí, o soro ele tem uma finalidade, aliás, várias finalidades: hidratação, compressa, diluição de medicamentos, dentre outras. Dentro disso, eu gosto sempre de falar o seguinte: que o soro ele pode ser uma solução isotônica, né, quando é igual ou próximo à concentração do plasma sanguíneo, né? O plasma sanguíneo é a parte líquida do sangue. Então, o soro ele pode ser isotônico, ele pode ser igual ou próximo, ele pode ser hipo, e toda vez que a gente usar a palavra hipo, ele vai estar abaixo da concentração do plasma, abaixo do meu plasma sanguíneo. E ele pode ser hipertônico, quando ele está
acima do meu plasma sanguíneo. Então, por exemplo, deixa eu apagar só aqui para vocês entenderem isso, para que a gente possa de fato começar os cálculos, ok? Deixa eu apagar aqui rapidinho, só para a gente entender, né? Não adianta falar, espera aqui o piloto, não adianta falar e não dar exemplos, ok? Então vamos lá. O soro glicosado, ok? Glicosado, né? Um soro composto de glicose. Então, por exemplo, 2,5%, 5%, 10%. Deixa eu trocar aqui esse meu piloto, ok? Então, ó, aqui eu digo que o meu soro, o azul fica melhor, né, pessoal? Ele é o quê? Vou passar aqui, ó. Ele é 2,5%. Esse meu soro, ele é hipotônico. Ok? Esse meu soro 2,5% glicosado, ele é hipo. Ou seja, ele está abaixo do plasma. Ok? Do plasma. Um soro a 5% é um soro isotônico. Ele é quem? Igual ao plasma. É isso? E o soro a 10% ele é hipertônico, né? Ou seja, ele está acima do plasma, ok? É só para entender. Agora vamos lá, vamos raciocinar para que a gente possa entender cálculo de gotejamento. Estou suando igual tampa de chaleira. Todo mundo escreveu isso aqui? Se não escreveu, depois volta o vídeo, ó, e pega isso aqui e coloca no seu caderno. Ou quem tiver o meu número, eu vou colocar aqui de novo, fala comigo que eu tenho uns slides legal e posso enviar para vocês. Ok? 322 83 85. Ou para me seguir, né? Arroba Evandro LCJ, ok? Arroba Sedu Polo Matriz. Então vamos lá. Captou isso aqui, eu vou apagar. E aí, pessoal, o cálculo de gotejamento é o seguinte: ó, acompanha aqui agora. São regras básicas que não vão te fazer mais errar cálculo de gotejamento. Professor, o que é que eu preciso para resolver um cálculo de gotejamento? Deixa eu colocar já nas minhas questões aqui. Um cálculo de gotejamento sem precisar ter muito trabalho e errar a questão, claro, né? Porque a finalidade é sempre acertar. Acompanha aqui o quadro comigo. Primeira coisa que você tem que ler e observar dentro de um cálculo de gotejamento. Qual é o equipo? Qual é o equipo que vai ser utilizado? Ou qual é a pergunta final? Quando eu falo equipo, eu estou falando dos equipos o quê? Micro e quem? Macro gotas, ok? Então vamos lá. Quando a questão vier da seguinte forma. Quantas gotas por minutos? Todas as vezes que a questão falar quantas gotas por minuto, o equipo ele é macro. Quantas gotas por minuto? O equipo vai ser macro. Quando não, a própria questão vai dizer que o equipo é macro. Agora, quando for micro, a questão ela irá dizer. A questão irá dizer para a gente que o equipo é micro. Então, a primeira coisa que eu tenho que observar, o meu equipo, se é micro ou é macro. A segunda coisa é segunda, mas é muito, mas muito importante. Ok? É o tempo. Ou a gente pode falar também horas, né? Mas escrevam aí tempo. Então, ó, o tempo, ele pode ser apresentado da seguinte forma. Ele pode ser horas, ok?
horas inteiras, ele pode ser horas fracionadas, ok? Ele pode ser horas fracionadas ou ele pode ser minutos, beleza? Então, ó, o meu tempo ele pode ser horas inteiras, 2 horas, 3 horas, 10 horas, isso aqui são horas inteiras. Ele pode ser horas fracionadas, ou seja, horas seguidas de minutos. 2 horas, né? Ou melhor, 2 horas e 30 minutos, ou ele pode ser 7 horas e 10 minutos, isso é horas fracionadas. Ou ela pode ser em minutos, ela pode ser 30 minutos, pode ser 15, pode ser 50. Então, o meu tempo ele pode se apresentar dessa seguinte forma, ok? Horas inteiras, horas fracionadas e minutos. Qual é a observação que eu faço, pessoal? Quando essa hora aparecer fracionada, ou seja, essa hora conseguida de hora inteira e minutos, eu tenho que fazer o seguinte: eu tenho que transformá-la toda em minutos, ok? Então, por exemplo, eu tenho 2 horas e 30 minutos. Em um cálculo de gotejamento. Lembra que o professor Evandro disse o seguinte: eu tenho que transformar tudo isso aqui em quê? Em minuto. Uma hora tem quantos minutos? 60, não é isso? 2 horas vezes 60 é igual a 120 minutos, mais 30 minutos, ok? Isso agora passa a ser 150 minutos. Então, recapitulando. Todas as vezes que essa hora aparecer fracionada, eu pego toda essa hora e transformo em minutos. Todo mundo pegou? Tá todo mundo ok? Tá todo mundo afiado aí? Ah, então, ó, deixa eu só lembrar uma coisinha aqui, ó. Deixa eu só lembrar uma coisinha que eu coloquei até aqui, que às vezes eu esqueço pra caramba. Ok? Mas, como às vezes eu tô muito acelerado, eu vou fazer o seguinte: eu vou. Vou sair um pouco para que pegue aqui a imagem, porque eu vou apagar, ok? E aí, ó, e aí, vou fazer aqui com vocês as formulazinhas de cálculo de gotejamento. E após mostrar as formas, eu vou dizer quem é quem nessa situação, ok? Então acompanha comigo. Quando, olha lá, para aprender e não esquecer mais. Equipo macro. Equipo macro. Equipo micro. Vamos lá. Equipo macro e equipo micro. Eu vou colocar aqui agora horas. Minutos, ok? Horas, minutos. Então vamos lá, comigo. Pessoal, quando o meu equipo for macro e o meu tempo estiver em horas, eu só posso utilizar uma fórmula: V sobre T vezes 3. Quando o meu equipo for macro e o meu tempo estiver em horas, eu utilizo V sobre T vezes 3, ok? Quando o meu equipo for macro em minutos, eu só posso utilizar uma fórmula: V vezes 20 sobre T. Recapitulando, quando o meu equipo for macro, gotas. Em horas, eu posso utilizar V sobre T vezes 3. Quando o meu equipe for macro, porém o meu tempo em minutos, eu utilizo V vezes 20 sobre T. Beleza. Agora, quando o meu equipe for micro e estiver em horas, eu utilizo V sobre T. Ok? Quando o meu equipe for micro e o meu tempo estiver em horas,
eu utilizo o ver sobre ter. Vamos lá. Quando o meu equívoco for micro e o meu tempo estiver em minutos, eu utilizo o ver vezes 60 sobre ter. Ok? Deixa eu só colocar aqui, né? Que eu esqueci. Vou colocar aqui em cima. Uma gota equivale a 3 microgotas. Certo? Beleza? Ok, show de bola. Então vamos lá. Quando meu equívoco for macro e o meu tempo for em horas, eu utilizo V sobre T vezes 3. Quando meu equívoco for macro e o meu tempo estiver em minutos, eu utilizo V vezes 20 sobre T. Quando o meu equívoco for micro, em horas, eu utilizo V sobre T. Quando meu equívoco for micro e o meu tempo estiver em minutos, eu utilizo V vezes 60 sobre T. Ok? Agora, para ficar fácil, quem é V? Volume de quem? Da infusão. Ok? Quem é T? É o meu tempo de infusão. E quem é T? 3. Constante. Beleza? Quem é V? Volume da infusão. Quem é 20? Constante. Quem é T? Tempo da infusão. Quem é V? Volume de quem? Da infusão. Quem é T? Tempo da infusão. Ok? Quem é V? Volume da infusão. Quem é 60? Constante. Quem é T? Tempo da infusão. Ah, mas eu consigo pegar quando estou tendo aula. Mas quando eu vou fazer uma prova, quando eu estou resolvendo as questões, se eu não conseguir olhar as fórmulas, eu não consigo responder. Pessoal, vai um bisu muito, mas muito importante aí para vocês. Porque bisu é dica, viu? É só magia. Ó, observe que em todas essas fórmulas, o meu volume está sempre no numerador da minha fração. E aqui, ó, V, V, V e V, ok? Então percebam que o volume da infusão está sempre no numerador, tá certo? E o tempo da infusão está sempre aonde? No denominador. Tempo, tempo e tempo. Professor, qual é a base para gravar essas fórmulas? É lembrar o seguinte, que a base das fórmulas é quem? V sobre T. Deixa eu colocar aqui uma outra cor para ficar mais legal. V sobre T. Essa é a base, pessoal. Por quê? Porque o volume sempre vai estar no numerador. E o tempo sempre no denominador. O que é que eu tenho que gravar? As constantes. Pessoal, devagar, né? Pessoal, o que é que eu tenho que gravar? As constantes. Eu sou acelerado, isso, né? As constantes. E olha, as únicas constantes, aliás, a única constante que está no denominador, pessoal, é 3, ok? E essa constante aqui está ligada a quem? A macro em horas. As outras duas estão em minutos. Estão aonde? No numerador, ou seja, sempre como volume. Então, não tenha perreio. Foca aqui em mim. A base da fórmula é V sobre T. Mas espera, tem as constantes. A única constante que está no denominador é 3. E essa constante está ligada a quem? A macro em horas. Está aqui, ó. As outras duas constantes, que são, aliás, 20 e 60, estão aonde? No numerador. E estão relacionadas a quem? A minutos. Gravou isso? Nunca mais você erra uma questão de cálculo. Então, vamos lá. As questões aí na tela. Questão 7. Vou apagar. Tá no decola, né? Ah, não pode decola. Deixa eu apagar aqui, né? Vamos apagar, ok? Vamos lá. Questão 7 na tela. Acompanha comigo. Uma solução
uma solução de 120 ml precisa ser infundida, eles trouxeram da tela, uma solução de 120 ml precisa ser infundida via endovenosa em 30 minutos. Uma solução de 120 ml precisa ser infundida via endovenosa em 30 minutos. Quantas gotas por minutos, quantas gotas por minutos será administrada nessa prescrição? Vou ler novamente. Uma solução de 120 ml precisa ser infundida via endovenosa em 30 minutos. Quantas gotas por minuto será administrada nessa prescrição? Volta aqui comigo. Vou partir do início, né? Então, lá, primeira coisa, segunda coisa. Primeira coisa, eu tenho que saber quem é o equipo. E a segunda coisa, o tempo, ok? Então, sabendo isso aqui, eu posso utilizar a fórmula correta. O meu equipo é quem? O meu equipo é o seguinte, ó. Ele diz assim: uma solução de 120 ml precisa ser infundida via endovenosa em 30 minutos. Vejam a pergunta: quantas gotas por minuto? Opa! Se ele falou quantas gotas por minuto, lembra lá que eu falei: gotas por quem? Por minuto. Está se referindo ao equipo macro. E se o equipo é macro, eu só posso utilizar duas fórmulas. Se ela for em horas, se essa minha fórmula for em horas, é V sobre T vezes 3. Se essa minha fórmula for em minutos, é V vezes 20 sobre T. Beleza, o equipo é macro, fechou. Eliminei duas fórmulas. Mas o meu tempo está em quê? Em minutos. Ele diz claramente 30, o quê? Minutos. Se o meu tempo está em minutos, eu só posso utilizar V vezes 20 sobre T. Então, eu faço o seguinte, eu transformo agora, né? Os meus valores, transformo, não, eu mudo aqui na forma os meus valores. Lembra comigo? Quem é o volume, né? V vezes 20 sobre T. Quem é o volume da infusão? 120 vezes 20. Lembre-se, quando eu falo constante, é que este número 20 tem que estar na fórmula. O que eu vou substituir? Volume da infusão. Quanto é o volume da infusão? 120 ml. Qual é o tempo da infusão? 30 minutos, ok? 120 vezes 20 sobre 30. Eu poderia cortar zeros aqui, mas eu não vou cortar. Segue aqui, ó. Segue aqui comigo. 120 vezes 20 dá 2.400 sobre 30. Corto um zero, né? Fração é divisão, numerador pelo denominador. 240 dividido por 3 é igual a 80 gotas por minuto. Fácil, fácil, né, pessoal? Cálculo de gotejamento. Está aqui. Ou seja, a pergunta é: quantas gotas por minutos serão administradas nessa prescrição? 80 gotas por minuto. Fechou? Então vamos lá. Não respira. Não respira. Questão 8 na tela. Questão 8 na tela, ok? Então vamos lá. Foi prescrita para uma criança de 5 anos que chegou à unidade de saúde com diagnóstico de infecção intestinal uma solução de soro glicosado a 5%, 500 ml. Mais 20 miligramas de gentamicina, 40 miligramas para 2 ml, diluídos aonde? No soro.
compulsão deverá ser administradas em 6 horas e 20 minutos. Quantos ml de gentamicina devem ser adicionados ao soro e quantas microgotas por minuto devem ser estabelecidas? Eu vou ler um pouco mais devagar porque eu quero realmente entender a questão. Vamos lá! Foi prescrita para uma criança de 5 anos que chegou à unidade de saúde com diagnóstico de infecção intestinal, uma solução de soro glicosado a 5%, beleza, 500 ml, mais 20 mg de gentamicina, 40 mg em 2 ml, diluídos aonde? No soro. A solução deve ser administrada em 6 horas e 20 minutos. Quantos ml de gentamicina devem ser adicionados ao soro e quantas microgotas por minutos devem ser estabelecidas? Volta aqui em mim, ok? Vou apagar aqui e vamos responder essa questão. É uma questão que envolve cálculo de gotejamento, ok? Cálculo de gotejamento e cálculo de volume, ok? Como estamos afiados? Gotejamento. Como estamos afiados em cálculos de volume, então eu vou resolver o cálculo de volume inicial. Lembra lá, cálculo de volume, letra A, letra B. Se é cálculo de volume, regra de 3. Concentração, não é isso? Concentração e prescrição. Beleza? Concentração e prescrição. Vou dar uma lida aqui rapidinho. Quem é a minha concentração? Quem é a minha concentração? Opa! 40 miligramas em 2 ml. Quem é a minha prescrição? 20 miligramas para X, que é a minha incógnita. Então, meio pelos extremos, 40 vezes X é igual a 2 vezes 20. 40 vezes X, 40X, que é igual a 2 vezes 20. 40X é igual a 40 sobre 40. Corta, corta, 4 dividido por 4, X é igual a 1 ml. Então, eu descobri que serão adicionados ao soro glicosado 1 ml de gentamicina. Beleza, 50% da questão. Agora vamos lá. O cálculo de gotejamento, né? Primeira coisa, equipo. Segunda coisa, tempo. Então vamos lá. Vamos descobrir qual é o equipo. Ele diz assim: quantas microgotas? Opa, o equipo ele é micro. E se o equipo é micro, pessoal? Se esse equipo for micro e esse tempo estiver em horas, olha, eu posso utilizar quem? V sobre T. Agora, se esse equipo é micro e o meu tempo está em minutos, eu posso utilizar V vezes 60 sobre T. Beleza. O meu tempo está em quê? Em horas fracionadas. 6 horas e 20 minutos. Quando o meu tempo estiver em horas fracionadas, eu transformo todo esse tempo em minutos. Então, vamos lá. 6 vezes quem? 60. Uma hora tem 60 minutos. Então, 6 horas vezes quem? 60 é igual a 360 minutos. Mais quem? Mais 20, que foi o que sobrou, é igual a 380 minutos. Agora vamos lá. Ó, vejam bem. O equipo é micro. O meu tempo agora foi transformado em minutos. Qual é a fórmula que eu devo usar? V sobre 60 vezes T. Tá aqui, ó. E agora eu vou substituir os valores. Volume da infusão,
500 ml, vezes quem? 60. Nunca esqueçam da constante, ok? Então, ó, quem é o tempo agora? 380 minutos, ok? Então, vem para cá. Vem aqui, ó, vem aqui. 500 vezes 60. Deixa eu fazer aqui rapidinho, que eu não fiz. 500 vezes 60 é igual a 30 mil sobre 380. Isso é igual a quanto? A 78. É isso mesmo? 78,94. Ou 79 microgotas por minuto. Conferem para mim aí, vocês que estão aí com o calculador aí, estão fazendo os cálculos, se realmente deu 78,94. Pelos meus cálculos, deu isso aqui. Então, vamos lá, respondendo a questão. Serão adicionados ao meu soro glicosado de 500 ml, 1 ml de gentamicina, né? Que está diretamente ligado quem? A prescrição, que era 20 mg. E serão infundidos os 500 ml com esse 1 ml de gentamicina a 79 microgotas por minuto. Todo mundo conseguiu acompanhar? Todo mundo conseguiu acompanhar? Dá uma respirada, né? Senão a máquina falha. A cabeça não aguenta. Todo mundo está conseguindo pegar? Tá ok aí? Dá para acompanhar? Então vamos lá. Próxima questão. Questão na tela, né? Vamos pegar pegando aí. Próxima questão na tela. Uma solução de 1000 ml precisa ser infundida via endovenosa em 7 horas e 35 minutos. Quantas microgotas por minuto será administrada nessa prescrição? Repetindo, uma solução de 1000 ml precisa ser infundida via endovenosa em 7 horas e 35 minutos. Quantas microgotas por minutos será administrada nessa prescrição? Volta aqui comigo, vou apagar. Aí é só cálculo de gotejamento. Fácil, fácil, né? Vamos lá. Presta atenção aqui, ó. Primeira coisa que eu tenho que lembrar, regrinha, né? Primeira e segunda coisa. Volta aí. Primeira coisa, equipe. Anotem isso, por favor, ok? Primeira coisa, equipe. Segunda coisa, tempo. Só, se você fizer isso aqui, você não tem como errar cálculo de gotejamento, ok? Então, vamos lá. Qual é o equipe? Está explícito na questão. É micro. É micro gotas. Esse é o equipe. E o meu tempo está em horas fracionadas. 7 horas e 35 minutos. É isso mesmo. Ora, se o meu equipe é micro e o meu tempo está em horas, eu só posso utilizar V sobre T. Se o meu equívoco é micro e o meu tempo está em minutos, eu só posso utilizar V vezes 60 sobre T. Beleza. Agora, o meu tempo está em horas fracionadas. Estão em horas fracionadas. Então, eu vou transformar tudo isso aqui em minutos. Vamos lá. 7 vezes 60. Por quê? Porque uma hora tem 60 minutos. Então, 7 vezes 60 é igual a quem? A 420. Não é isso? É isso mesmo. Mas em 35 minutos, que foi o que restou. 5, 4. 455 minutos. Beleza. Feito isso, eu posso fazer o seguinte agora. Eu posso utilizar a minha fórmula. Raciocina comigo. Equipo micro. Tempo em minutos. Só posso utilizar quem? V vezes 60 sobre o tempo, ok? Quem é o volume da infusão? 1000
ml vezes 60, que é a minha constante, que é o tempo da infusão, 455 minutos. 1.000 vezes 60 é igual a quanto? 60.000. Sobre quem? 455. Vem aqui comigo, ó, resultado aqui. 60.000 sobre quem? 455 é igual a 131,86. Ou, arredondando, 132 microgotas por minuto. Show de bola, ok? Vamos lá, vamos prosseguir? Tá dando aí para acompanhar? Cadê aquele feedback que eu sempre gosto aí, para saber se realmente estamos indo bem? Ok? Tá dando para acompanhar, pessoal? Tá dando para pegar direitinho? Eu tenho que dar uma diminuída. Tá dando, né? Tá ótimo. Ok, vamos lá. Essa questão é a questão 10. Questão 10 na tela. Caso a prescrição médica seja 500 ml de soro fisiológico para correr em 6 horas, você deverá instalar o soro com o gotejamento aproximado de. Vamos lá, para entender. Vamos ler de novo. Caso a prescrição médica seja de 500 ml de soro fisiológico, NaCl, cloreto de sódio, para correr em 6 horas, você deverá instalar o soro com gotejamento aproximado de. Volta aqui comigo, né? Deixa eu apagar aqui direitinho. Apagar aqui. Então, ó. Nas assertivas, né? Nas assertivas, tem letra A, B, C e D. Iremos resolver e depois voltamos para a questão. Deixa eu apagar mais um pouquinho. Vamos lá, acompanha comigo. Ele quer saber o seguinte: ele quer saber o tempo, ou seja, o gotejamento em macrogotas e em microgotas. Então, vamos aqui, ó. Questão 10. Equipo e tempo, ok? Então vamos resolver essa questão em micro e quem? E em macro, ok? Então vão ser os dois equipos. Quem eu tenho que observar aqui a priori é quem? É o tempo. E esse tempo é de quanto? 6 horas. Ou seja, horas inteiras. Pessoal, se o meu equipo é micro, ó, se o meu equipo é micro e o meu tempo estão em horas inteiras, eu só posso utilizar a seguinte fórmula: V sobre T. Equipo microgotas, tempo 6 horas, horas inteiras, né? Agora, se o meu equipo é macro e o meu tempo estão em horas inteiras, eu só posso utilizar a seguinte fórmula: V sobre T vezes 3. Feito isso, eu vou substituir os valores. Vamos fazer primeiro o micro, ok? Micro, V sobre T, ok? Vamos substituir valores. Quem é o volume da infusão? Questão 10, o volume da infusão é 500 ml. Quem é o tempo da infusão? 6. Opa, 500 dividido por 6 é igual a quem? A 83 vezes 33 microgotas por minutos. Beleza. Eu fiz o cálculo de gotejamento em quê? Em microgotas. Microgotas. Ok? Agora vamos fazer em macro. Macro gotas ou em gotas, né? Como chamamos. Beleza? Então vamos lá. Se o meu equipo é macro e o meu tempo estão em horas inteiras, eu tenho que utilizar a seguinte fórmula: V sobre T vezes 3, substituindo valores. Que é o volume da infusão? 500. Que é o tempo? 6.
vezes 3, que é a minha constante. Mais uma vez eu lembro para vocês, ó. A minha constante faz parte do cálculo. Eu já peguei várias provas de alunos que esquecem quem? As constantes 3, 20 e 60. Não pode esquecer. Ok? Então, vamos lá. Primeira multiplicação, ok? Primeira multiplicação. 500, 6 vezes 3, 18. Que oito feio. 18, que é igual a 500 dividido por 18. É igual a 27,77 ou 28 gotas por minuto. Beleza, eu descobri agora o meu cálculo de gotejamento em micro e macro. Volta a questão aí para mim, por favor. Questão na tela para que a gente possa responder a assertiva. Caso a prescrição médica seja de 500 ml de soro fisiológico para correr em 6 horas, você deverá instalar o soro com gotejamento aproximadamente. Olha, aproximadamente, ou seja, vamos fazer uma aproximação, né? Letra A, 28 gotas ou 84 microgotas. Letra B, 10 gotas ou 60 microgotas. Letra C, 50 gotas ou 100 microgotas. Letra D, 83 gotas ou 110 microgotas. Fazendo a aproximação, pessoal, nós descobrimos que a assertiva correta é a letra A, ok? 28 macrogotas, ou seja, gotas, ou 84. Volta aqui para mim. Volta aqui para mim. Volta aqui para mim. Ah, se fosse pela regra de arredondamento, né? Que após a vírgula o número subsequente for maior que 5, eu arredondo para a próxima casa. Se for menor que 5 ou igual a 5, eu continuo na casa anterior. Nesse caso aqui, nesse caso, vai ser 83. Mas fazendo uma aproximação, né, e tendo em vista que a letra A se aproxima de quem? De 84 microgotas, a assertiva correta é sim a letra A. Beleza? Pessoal, para a gente encerrar o nosso curso de cálculos aplicados à administração de medicamentos, eu separei aí a questão 11. Beleza? Então, eu vou apagar aqui bem rapidinho, ó, para que a gente possa resolver a nossa questão 11. Ok? E encerrar com chave de ouro o nosso curso de cálculo aplicados a medicamentos, ok? Aplicados à administração de medicamentos. Vamos lá. Questão 11 na tela, por favor. Questão 11 na tela, por favor. O senhor Felisberto, 80 anos, foi internado no Hospital Santa Sena com queixas de dor abdominal, vômitos, cefaleia, diarreia e sinais de desidratação. O médico que o atendeu prescreveu venoclisa, soro glicosado a 5%, 1.000 ml, soro fisiológico a 0,9%, 1.000 ml, e soro Ringer lactato 500 ml, ou seja, é o soro mais completo que temos, né? Para infundir em 22 horas e 30 minutos, rigorosamente utilizando equipo microgotas e macrogotas, qual os valores respectivamente? Vou ler mais uma vez. O senhor Felisberto, 80 anos, foi internado no Hospital Santa Sena com queixa de dor abdominal, vômitos, cefaleia, diarreia e sinais de desidratação. O médico que o atendeu prescreveu venoclisa, soro glicosado a 5%, 1.000 ml, soro fisiológico a 0,9%, 1.000 ml, e ringer lactato 500 ml.
para infundir em 22 horas e 30 minutos, rigorosamente, utilizando equipo microgotas e macrogotas. Quais os valores respectivamente? Vamos lá, volta aqui para mim, né? Vamos lá, mais uma vez. Equipo e tempo, beleza? Equipo e tempo. A gente já sabe que o equipo ele é micro e macro, beleza? Agora, esse meu tempo estão em que horas fracionadas? 22 horas e 30 minutos. Nessa situação, eu tenho que transformar tudo isso aqui em minutos. Uma hora tem 60 minutos. Então, ó, 22 vezes quem? Vezes 60. Cabeça, né? 1.320. Já dá para participar daquele quadro do Luciano Huck, né? Com aquele pessoal, aquela galera ali, né? Então, 1.320 minutos, mais quem? Mais 30 minutos que restou. Então, fica 1.350 minutos. Beleza. O meu tempo agora está em quê? Em minutos. Eu não fiz essa questão aí, ó. Então, vamos lá. O meu equipo é micro. O meu tempo está em minutos. Qual é a fórmula que eu utilizo? V vezes 60 sobre T. Equipo micro, tempo em minutos. Vamos lá, substituir valores. Ah, professor, existem vários volumes para serem infundidos. Galera, preste atenção. Eu posso fazer o seguinte. Eu posso somar todos os valores que irão ser infundidos. Então, vamos lá. Ele diz que o soro glicosado. Deixa eu fazer assim. O soro glicosado, ele é 1.000 ml. Aqui é 5%, beleza? O soro fisiológico, ele é 1.000 ml também a 0,9%. E o soro Ringer, né? Aqui, SR, para lembrar. O soro Ringer, quem? O soro Ringer lactato, ele é 500 ml. Então, pessoal, eu posso pegar todos esses valores e fazer o quê? Uma adição, né? Somar 1.000 com 1.000, 2.000 com 500, 2.500 ml. Então, o total infundido no paciente será 2.500 ml. Okay? E aí, agora eu posso substituir valores. Vamos lá. Qual vai ser o volume da infusão? 2.500 ml vezes 60. Qual é o tempo? 1.350. Primeiro a gente faz quem? A multiplicação, né? 2.500, vou fazer aqui, ó. 2.500 vezes 60 é igual a 150.000 sobre 1.350, que é igual a quem? 150.000 dividido por 1.350 é igual a 111,11 microgotas por minutos, ok? Então vamos lá. Eu descobri o meu gotejamento em microgotas, né? 111,11 microgotas por minutos ou apenas 111 microgotas por minuto, beleza? Esse foi o meu cálculo em micro. Agora vamos lá, vou fazer aqui embaixo o meu cálculo em macrogotas. Se o meu equipo é macro e o meu tempo está em minutos, eu só posso utilizar a seguinte fórmula, V vezes 20 sobre T. Vamos lá, substituindo a valores, qual vai ser o volume
da infusão 2.500 vezes 20, que vai ser o tempo da infusão 1.350. Vamos lá, vamos fazer aqui primeiro a multiplicação. 2.500 vezes 20. 2.500 vezes 20 dá 5.000, não é isso? 2.500 vezes 20 é igual a 5.000, mas como eu sou virginiano, né? Eu vou conferir, eu sei que dá, mas eu vou conferir, ok? 2.500 vezes 20. Opa, não, 50 mil, tá faltando um zero, pessoal. 50 mil, achei que era 250. 50 mil sobre quem? 1.350. 50 mil dividido por 1.350 é igual a quem? A 37,03 gotas por minutos, ou 37 gotas por minutos, ok? Pessoal, todo mundo conseguiu resolver? Eu tenho uma novidade. Aqueles que porventura quiserem adicionar o meu número, né, que eu vou apagar aqui no finalzinho, eu tenho um grupo, né, que é de cálculo de medicamentos, e semana que vem eu vou começar a adicionar questões para resolução. Então, ó, 82993222, 8385, ok? Evandro, beleza? Eu me despedi, eu me despeço das aulas online usando o meu óculos. Isso, ok? Muito bom estar com vocês. Eu sei que é muito desgastante aula de cálculo, principalmente online, mas eu quero agradecer demais a paciência, a atenção de vocês. Quero agradecer demais ao meu diretor Elton, que era aqui do Polo, sendo matriz. Quero agradecer demais ao Eudes aí de Cacimbinhas, do setor oficial. Quero dizer que estou à disposição dos alunos, tá certo? Eu não me sinto professor, eu sou um facilitador de conhecimento. Então fica aqui o meu agradecimento a todos. Eu quero dizer uma coisa: a sua motivação tem que ser maior do que o seu sonho. Então, para a gente fazer aquela foto, né, direitinho, né, eu vou ficar de óculos, ficar aí do ladinho, então, isso aí fazendo. E o sinalzinho de 2, ok? Beleza? Daí um print, e aí eu passo a palavra para o meu diretor-geral, eu disse. Eu. Muito obrigado, meu irmão. Parabéns aí pelo grande show, um grande mini curso, Evandro. Nós, o SEDU, todo o SEDU agradece pela grande contribuição, meu irmão. Muito obrigado mesmo. E até a próxima oportunidade, se Deus quiser. É isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado do mini curso de cálculos aplicados à administração de medicamentos. O grande Evandro, lá de Matriz de Camaragibe. E assim, pessoal, nos despedimos dessa mais uma transmissão aqui do SEDU, agradecendo a todos que estiveram conosco. Fica o nosso convite para domingo na nossa live aí, no nosso Arraiá do SEDU. Durante a live também sortearemos 10 cursos pelo IEAD. Teremos um QR Code lá, onde cada um vai se inscrever lá no QR Code. E no final da live nós estaremos sorteando 10 cursos livres lá pelo IEAD. Vai ser um momento de descontração, de alegria, na verdade. Postaremos as fotos, quem mandar a foto lá, nós estaremos postando em nossa live. Vai ser uma tarde de domingo bem agradável mesmo, mandando música para quem pediu. Enfim, esperamos todos vocês no domingo e terça-feira. Quem não se inscreveu ainda, vamos se inscrever lá no Entec. Terça-feira estaremos com o Vinícius Félix, aí, o grande Vinícius, lá de Matriz de Camaragibe, e a enfermeira também, a Yasmin Amorim, também com um mini curso de. Esqueci um pouco agora esqueci do mini curso da Yasmin, mas a abertura do Entec será fantástica, será lá em Matriz do Camaragibe. Iremos à primeira noite do Entec lá, diretamente de Matriz do Camaragibe. É isso aí, pessoal. Muito obrigado. Sigam nossas redes sociais, sigam o arroba SEDUOficial do Instagram, mandem suas fotos, nosso canal no YouTube. Domingo e terça-feira estaremos todos conectados novamente. Em relação aos certificados do mini curso do Evandro, aqui de cálculos aplicados, a partir de segunda-feira estaremos encaminhando para todos os inscritos o certificado. Forte abraço, uma boa noite, saúde para todos e até a próxima oportunidade, se Deus quiser. Fiquem com Deus.